Pedreiro. Assim, a gente vai pra cá, tá bom, cara. É, não vai pra onde? Por quê? Não, ué. O problema é assim, você tem que ir, não pode errar. É um problema sério. Mas você pode acontecer, deixa eu descer. Eu quero que essa fronteira pra essa jogar na nunca região. Mais, nunca mais me aprecio. Baixinho, passar já baixinho por cima do telhado pra tocar ali, ó, antes dessa terra aqui. É, bem antes. Naquele marquinho de trás, ó. É um poço sem mim, ó. Bem pouquinho motor, certo? O máximo que você pode acontecer se você estiver para o lado. Tem que abrir. Yeah.